O município de Tangará da Serra iniciou sua colonização no final da década de 50, início da década de 60, e a região aqui abrangida pela bacia do córrego Queima-Pé foi colonizada de imediato com o plantio do café na maioria das propriedades, dada a fertilidade das terras daquela região do município. Em função disso, se avançou muito e o desmatamento foi desordenado, muitas vezes desmatando até as margens dos córregos, dos leitos, né, de água, tanto do Queima-Pé como de seus afluentes. E com isso não reservando uma mata ciliar que protegesse os mananciais. E esse projeto tem aí a ousadia de pretender conscientizar os profissionais do ensino, de estar conscientizando os alunos e, como consequência, atingindo os pais de alunos, chegando até então a comunidade interessada, tanto na área urbana como na área rural. Que o nosso objetivo, o objetivo do projeto é que no futuro, com a contribuição da educação, a bacia do Queima-Pé esteja toda recuperada, preservada e fornecendo água para a população de Tangará da Serra de boa qualidade. A crescente destruição das matas ciliares, associadas ao mau uso do solo, contribuiu para a destruição de muitas nascentes, córregos, lagos e rios. Além disso, a ausência de vegetação para proteger as margens, muitos resíduos sólidos foram e estão sendo levados para dentro dos leitos dos córregos, dos rios, causando o assoreamento dos mesmos. Estradas não planejadas e a má conservação, aliados a terraços e curvas de nível construídos sem orientações técnicas em propriedades rurais, propiciam impactos que descaracterizam nossos cursos d'água. O rio Queima-Pé não é diferente. Principal rio formador de uma microbacia, localizado no município de Tangará da Serra, a 240 quilômetros de distância de Cuiabá, capital de Mato Grosso. Abrange uma área de mais de 6 mil hectares.
percorre uma extensão de aproximadamente 12 quilômetros da sua nascente até a captação de água pelo Sistema Autônomo Municipal de Água e Esgoto, o SAMAE. As águas do Queimapé percorrem 38 quilômetros, até desaguar no rio Sepotuba. O Sepotuba, por sua vez, ajuda na formação do Pantanal Mato-Grossense. Muito importante ao município, o Queimapé é a principal fonte de água para os tangaraenses. Também é um importante aliado dos agricultores e dos produtores rurais que dependem das águas para o desenvolvimento da agricultura, horticultura, piscicultura e da pecuária. Assim sendo, a preocupação com o Queimapé não é apenas com a água tratada que irá abastecer a cidade. É uma preocupação de todos. É uma preocupação social. É imprescindível adotar medidas de proteção ambiental, diminuir os custos para o tratamento da água pelo poder público, pois a qualidade da água, bem como a manutenção da quantidade de água que escoa, é essencial para atender nossa população. Bom, pessoal, como vocês podem visualizar aqui, nós estamos no ponto principal da nascente do córrego Queimapé. Sua nascente é protegida por uma área coberta de vegetação nativa. A água brota da terra, límpida, feliz, livre. A água, na condição de água, não imagina ser outra coisa, senão H2O. É uma alegria ver que seus minadouros estão intactos, localizado em uma área de reserva particular. A nascente caracteriza por vários pontos de afloramento d'água, formando com isso pequenas ramificações que se encontram para aí gerar o que chamamos de cabeceira do Queimapé. É fundamental para a sua preservação manter a vegetação densa para protegê-la de pisoteio por animais, bem como da irradiação solar, garantindo a continuidade destas vertentes não só na estação chuvosa, mas principalmente na seca, onde o lençol freático tende a distanciar-se da superfície. Próximo à nascente, uma estrada interferiu em sua trajetória natural, represando a água e formando um alagamento que caracteriza uma degradação ambiental e que põe em risco a nascente deste importante rio. Uma estrada mal planejada que limita o fluxo d'água com a colocação inadequada de manilhas favorece ao alagamento da área que possui a cobertura vegetal necessária à proteção da nascente. Com a morte destas plantas, abrem-se clareiras, aumentando consideravelmente as irradiações solares, facilitando o acesso de animais que compactam o solo, enfim, impondo condições negativas para o afloramento d'água nestes lugares. Percorrendo o Queimapé, a jusante, notamos o aumento de volume d'água, resultado da contribuição de afluentes como o Córrego Azul, Cristalino, Figueira, entre outros que possuem problemas parecidos. Esta represa possui várias irregularidades. O represamento e alagamento da mata ciliar ocasionam a morte de árvores e outras plantas típicas da área de preservação. Um curso d'água, ele não pode ser colocado nenhum obstáculo. A partir do momento que se tem um obstáculo, no caso desse represamento, constitui um crime ambiental. Com o desvio do curso d'água, esta imprudência resulta em toneladas de sedimentos que são deslocados para o leito do rio. Isso porque estes lugares em que são desviados os rios não possuem as mesmas características do seu leito normal. Sem os substratos, tipos de solo com plantas adaptadas, aquele meio propicia o fluxo natural que facilita o processo de assoreamento. Aumento de área de pastagem em locais inadequados, propiciando a compactação por pisoteio do gado. A pecuária tem contribuído negativamente para a formação de sulcos,
pequenas trilhas que servem para o fluxo superficial da água de chuva, colaborando para o transporte de sedimentos para o interior dos cursos de água. O resultado está nos vários bancos de areia, dificultando com isso o processo de tratamento de água. O resultado de tudo que pudemos ver desde a nascente até este ponto, onde a água é distribuída para a população de Tangará da Serra, é isso que vocês estão vendo. Bancos de areia, resultado do processo de erosão, fruto do desmatamento das matas ciliares do córrego Queimapé. Estamos aqui na estação de tratamento de água de Tangará da Serra, onde nós percebemos que, apesar de todo esse trajeto, toda essa água que vem dos rios aí nessa poluição, aqui existe todo esse processo para que faça essa purificação da água para o consumo humano. Há na região muitas lavouras de café, sendo a maioria delas bem próximas aos cursos d'água. Isso porque é deles a água utilizada em processos de irrigações. Infelizmente, além da água, estes ambientes agrícolas utilizam os temíveis agrotóxicos. Para soar melhor, deram o nome de defensivos agrícolas. Surgido no século XX, com o objetivo de controlar os inimigos da produção, cativou um outro inimigo, o meio ambiente. Seu mau uso quebra a harmonia existente na natureza, impedindo que ocorra as interações dos seres vivos com o meio em que vivem. Tangará da Serra está em fase de implantação de um centro de recebimento de embalagens vazias de agrotóxicos. Por que que isso é importante? Para evitar, principalmente, esse tipo de problema. Ou seja, quando você tem o uso de defensivos agrícolas, um dos descartes são justamente as embalagens. Quando não ocorre a tríplice lavagem, ficam alguns vestígios ainda deste veneno que podem ser altamente prejudicial aos cursos d'água. Pode uma ou poucas pessoas apoderar-se de um bem tão precioso como este? Maltratar de várias formas, impondo divisas sem a preocupação com o meio utilizado? Prejudicar, matar aquilo que consideramos seres vivos? Devemos pensar na qualidade da água. Sim, pensar e agir. Nossa ação sempre causa uma reação. Quando represamos nosso rio, matamos nossas plantas, alteramos o pH e a oxigenação das águas. Quando contribuímos com o desbarrancamento e a compactação do solo, há a perda de substrato, que é a essência para o estabelecimento de árvores e outras formas de vida. Um alagamento ocasionado por uma represa altera todo o equilíbrio destes ecossistemas. Deixa as suas sequelas, morte das plantas adaptadas à mata ciliar, que consequentemente contribui com o aumento de matéria orgânica na água, conhecido por eutrofização, além de sofrer uma perda significativa de água pelo processo de evaporação. Com o melhoramento da legislação ambiental, hoje em dia é proibido fazer qualquer tipo de represa ao longo de um curso d'água. Porém, aqui encontramos um bom exemplo do que pode ser feito. Um tanque de piscicultura afastado da mata ciliar, onde você tem toda a área de preservação permanente intacta, e aqui afastado
o mesmo tanque de piscicultura da forma correta como deve ser feita, utilizando-se somente parte da água, onde é colocado canos para desvio e abastecimento desses mesmos tanques. Pequenas represas são encontradas ao longo do queima-pé, para uso do lazer. Atividade que não teria nenhum problema se não fosse pelo lixo deixado. A educação ambiental é a base do projeto de recuperação do queima-pé. Isso porque em várias localidades do curso d'água encontramos áreas em que a população utiliza como lazer. Porém, temos muitas consequências desta atividade. Este aqui se divertiu, cuidou em partes de sua saúde, porém deixou o seu lixo, borracha que tem tempo de decomposição indeterminado, plástico que leva mais de 100 anos para decompor, papel que precisa de 3 meses para concluir este processo. O popular chiclete necessita de mais de 5 anos para sua decomposição. Quanto mal fazemos? Se o que precisa ser feito é garantir que todo curso d'água tenha pelo menos uma área de preservação permanente, conhecidas como matas ciliares, APP, como elas são assim denominadas. São protegidas por lei e não podem sofrer qualquer tipo de degradação. As APPs constituem as nascentes. O entorno de lagoas e reservatórios naturais e artificiais, o topo dos morros, montes e serras, e ao longo de qualquer curso d'água, compreendendo sua faixa marginal, que depende da largura do leito do rio. No caso do queima-pé, esta faixa deve ser de 50 metros. O desmatamento ou alteração da cobertura vegetal nestas áreas, sem a licença da Fundação Estadual do Meio Ambiente, constitui crime ambiental, cabendo ao proprietário do imóvel a recuperação do ambiente degradado através de um projeto. Este projeto é conhecido como PRADE, o Plano de Recuperação de Áreas Degradadas. Estamos numa área pertinho do encontro das águas do queima-pé com o Figueira. O acesso aqui é facilitado em função da pecuária existente aqui na região. Neste caso, é muito interessante no projeto constar toda a recuperação desta área, isto porque é essencial a preservação deste local, dada a sua importância, do seu aspecto de localização, bem como de renovação da mata ciliar aqui existente. O governo do estado de Mato Grosso incentiva os proprietários que apresentam e executam estes projetos, com a suspensão de multa no momento da sua apresentação e redução bastante significativa quando o mesmo é executado. O plano é importante porque determina a forma de plantio e manutenção para o crescimento e recomposição da mata ciliar. Vários aspectos são considerados como espaçamento das mudas e controle de formigas. As formigas, assim como os cupins, proliferam com extrema facilidade, pois seus predadores estão cada vez mais escassos. A retirada da mata ciliar implica num desequilíbrio da natureza. Isso favorece o aparecimento de espécies que proliferam com extrema facilidade, neste caso, o cupim, que ocupa extensas áreas das pastagens existentes ao longo do córrego queima-pé. Manter as matas ciliares representa garantia de vida, a proteção dos barrancos contra a força da água nos períodos de cheia,
funciona como uma barreira que impede a entrada de resíduos para o rio. Mantém o volume e temperatura da água constante. Proporcionam alimento e abrigo para os animais. É muito difícil vermos os animais silvestres, porém, em nossa caminhada, encontramos vários indícios dos animais silvestres. Aqui, como vocês podem visualizar, né, são fezes desses animais que vêm à busca da água para saciar a sua sede. Vestígios de uma moradia abandonada nas margens do rio ilustram bem como a natureza tenta fazer a parte dela. Um processo de sucessão ecológica foi desencadeada, criando uma área perturbada. Porém, estas gramíneas e cipós darão lugar para estabelecimento de mata que, por sua vez, permitirá o crescimento de árvores tão belas como esta. Depois de uma longa caminhada às margens do córrego Queima-Pé, nos deparamos com a mata ciliar, bastante preservada, e podemos observar aqui uma árvore bastante antiga, né, que produz uma sombra grande, aí, um aconchego grande para os pássaros, e que completa toda essa natureza. O Brasil é considerado o país com a flora mais rica do planeta e também o campeão mundial em variedade de flores. Na microbacia do Queima-Pé não é diferente. Tem uma biodiversidade muito rica, que precisa ser reconhecida, apreciada e, acima de tudo, conservada. União e envolvimento de todos os segmentos da sociedade, principalmente proprietários rurais, tornam-se imprescindíveis para o desenvolvimento do projeto de recuperação do Queima-Pé. Adotar medidas que não degradem e possam recuperar os nossos rios é permitir que possamos ver belezas naturais. No seu curso, o Queima-Pé recebe contribuição de vários afluentes. Neste caso, encontramos uma área preservada onde a água e a vegetação se camuflam. Como consequência desse trabalho preliminar para a implantação, nós candidatamos o projeto e indicamos o projeto de educação ambiental
do Queima-Pé para participar do concurso de selo da AMM, Associação Mato Grossense de Municípios, do ano de 2004. E tivemos a felicidade de ver o projeto contemplado, né, com o selo que foi recebido e que está hoje de posse da Secretaria Municipal de Educação e da Prefeitura Municipal de Tangará da Serra. E isso é motivo de orgulho e nos dá aí o alento de que hoje temos mais responsabilidade ainda para a consecução dos objetivos do projeto, porque hoje temos aí o respaldo de uma associação mato-grossense dos municípios que premiou o projeto com um selo que para nós é de relevante importância. Abre um profundo grotão, água que faz inocente riacho e deságua na corrente do ribeirão, águas escuras dos rios que levam a fertilidade ao sertão. Aldeias e matam a sede da população. Águas que caem das pedras no véu das cascadas, fogo de trovão, e depois dormem tranquilas no meio dos lados. Onde a aramandar